Fala, pessoal! Não dá para não concordar que o esporte não é apenas um entretenimento. Às vezes, ele é um espetáculo incrivelmente bonito e os autores de momentos impressionantes podem ser não só os próprios atletas, mas também os torcedores ou os grupos de apoio. Hoje, vamos mostrar justamente momentos assim em diferentes tipos de competições. Vamos lá! Como é uma enterrada realmente poderosa e épica? É quando até mesmo a tabela com a cesta se despedaça com seu arremesso. Bum! E esse cara ainda joga pelo time da escola, imagina quando ele crescer. O golfe dificilmente pode ser incluído na lista dos esportes mais espetaculares, mas às vezes acontecem momentos de incrível beleza nele. E se um grande lago separar a bola e o buraco? Mesmo para um leigo, é óbvio que é preciso jogar a bola sobre a lagoa com cuidado, mas John Hamm discorda. Durante uma sessão de treinamento na Geórgia, o aniversariante decidiu seguir um caminho fora do padrão e deu uma tacada que certamente entrará para a história. Não dá para imaginar um presente de aniversário melhor. Quem viu esse momento ao vivo deve ter chorado com David Beckham. Sejamos honestos, mesmo agora, olhando para essas imagens, é difícil conter as emoções. É sempre emocionante quando os melhores jogadores encerram suas carreiras, mas esse adeus é especialmente comovente. O Beckham esteve no Paris Saint-Germain por apenas 5 meses, mas todo o estádio aplaudiu de pé e seus companheiros não quiseram deixar o campo por um longo tempo. Isso que é ter o reconhecimento de todos. A sincronia é essencial na natação, na patinação artística e no salto ornamental. Mas o que você acha desse show de um grupo de líderes de torcida de uma escola? A julgar pela reação do público, eles também não esperavam essa reviravolta. Não conseguimos nem imaginar quanto tempo levou para as meninas se prepararem para esse número. Agora vamos voltar às Olimpíadas de 2016 no Rio para lembrar um dos momentos mais bonitos desse jogo. Não estamos falando de um novo recorde incrível, mas de um exemplo de que há sempre um lugar para a nobreza e o respeito nos grandes esportes. Durante a corrida de 5 mil metros, Hebe D'Agostino acidentalmente pisou no pé de Nick Hamblin, que estava à sua frente, e as duas caíram. As chances de medalhas estavam perdidas. Como não ficar com raiva em tal situação? Mas a americana imediatamente correu para ajudar sua rival e então Nick respondeu na mesma moeda. A D'Agostino havia rompido os ligamentos cruzados. O mais incrível é que as duas atletas encontraram forças para terminar a corrida, a qual chegou ao fim com um abraço comovente. Aliás, elas não ficaram sem medalhas. As meninas receberam um prêmio pela manifestação do espírito esportivo. Se você assiste jogos esportivos, provavelmente sabe que os patrocinadores, às vezes, fazem desafios com os torcedores. Esse cara, por exemplo, precisa acertar um minúsculo buraco no meio do gelo com um disco. Impossível? Ele ousa discordar. Não dava para ser mais preciso. O sortudo torcedor do Vancouver Canucks acaba de ganhar um Toyota novinho. Mas veja a reação dele. Parece que ele faz gols assim todos os dias. Você pode não saber disso, mas o beisebol é quase tão popular no Japão quanto nos Estados Unidos, e os jogadores das ligas locais costumam sair de lá para seguir carreira no país norte-americano. Aqui, temos uma prova de que o nível de jogo aqui é bastante alto. O batedor rebate o arremesso, a bola voa por cima do estádio e já se prepara para cair nas mãos da torcida, mas cai na luva desse apanhador escalador. Durante o voo da bolinha, o cara conseguiu calcular a sua trajetória e escalar a cerca. Enquanto houver um Homem-Aranha assim, o outro time pode esquecer os home runs.
fazer 5 strikes consecutivos ou derrubar 2 pinos em lados opostos com uma única bola. Essas estão longe de serem as coisas mais bonitas que os melhores jogadores de boliche são capazes de fazer. A Liga dos Jogadores de Boliche Profissionais elegeu a melhor jogada de todos os tempos. Chris Barnes, que executou a chamada Águia Voadora, simplesmente nos deixa de queixo caído. Não temos nada mais para dizer, simplesmente fantástico. Nos grandes esportes, frequentemente acontecem reviravoltas espetaculares e às vezes elas são particularmente inspiradoras. Como no caso da saltadora sueca Angelica Bengtsson, por exemplo. Dá só uma olhada em como terminou sua terceira tentativa de atingir as alturas na Copa do Mundo de 2019. O seu mastro ficou em pedaços. Segundo as regras, nesse caso, o esportista pode repetir o salto, mas ela não tinha uma vara de reserva. Foi aí que entrou uma rival da França, que já havia competido. Bem, o que aconteceu a seguir, você já pode imaginar. Angélica superou a barra de 480 centímetros e estabeleceu um recorde nacional. É isso que significa lutar até o fim. Não dá nem para imaginar muitos esportes atuais sem a atuação das líderes de torcida. Às vezes, elas são muito mais legais do que a própria competição. Por exemplo, é assim que umas líderes de torcida japonesas animam seu time durante um torneio de futebol americano. Sim, eles jogam esse jogo neste país também. Como elas não têm medo de fazer essas acrobacias? E a julgar pelo fato de que não encontramos vídeos da própria partida, podemos concluir que as meninas brilharam muito mais do que os atletas naquele dia. Para que você entenda que ser líder de torcida também requer uma preparação séria, aqui está um dos truques acrobáticos clássicos, visto de um ângulo incomum. Impressionante, né? Seria legal se, da próxima vez, a GoPro estivesse com a garota para que a gente visse o salto pelos olhos dela. Mas enquanto isso, vamos dar uma olhada nestas cenas em câmera lenta mais uma vez. Se alguém aqui ainda acha que as líderes de torcida ficam só fazendo danças simples com pompons, então é hora de finalmente acabar com esse mito. Aqui temos, por exemplo, um treino padrão da equipe da Universidade Grand Valley, nos Estados Unidos. Potente? Isso porque você ainda não viu as performances reais. Sincronia, plasticidade e acrobacia no mais alto nível. Não é à toa que torcer é considerado um esporte à parte. A beleza do futebol pode acontecer não só durante os jogos da Champions League. Agora você vê a preparação para um pênalti em um jogo da Liga Nacional de Estudantes da Rússia. Uma pequena pausa para você tentar adivinhar como será. Um chapéu? Um chute na trave? Um chute de calcanhar com efeito? Que tal um pênalti com mortal? Não é difícil que o Real Madrid já tenha notado esse cara. Você está vendo um time marcando um gol de forma deliberada em seu próprio travessão. O que está acontecendo aqui? Você acabou de ver um dos melhores exemplos de jogo limpo e, para entendê-lo, vamos começar do começo. Durante uma partida da Oberliga alemã, um dos jogadores vai parar no chão e seu companheiro chuta a bola para fora do campo para se certificar de que tudo está em ordem. De acordo com os princípios do jogo limpo, o adversário deveria ter devolvido a bola, mas em vez disso eles fizeram um ataque a gol. Felizmente, o treinador desse time era muito íntegro. Ele imediatamente deu à equipe a ordem de pagar a dívida ao adversário. Que bom seria se todo o clube tivesse um mentor assim. Um ataque promissor do Tottenham pela lateral, mas o jogador com a bola cai e dá um lindo passe às cegas, deitado no chão. Com o calcanhar. Você precisa ver isso de novo. Este é o Dele Alli. Esse cara encontra saída dessas e outras situações. Se você não reconhece essas imagens antigas desde os primeiros segundos, então não está familiarizado com o lendário goleiro colombiano René Higuita. Além de ter marcado mais de 40 gols em sua carreira, esse cara também fazia jogadas pelas quais recebeu o apelido de louco. Veja você mesmo. Não é uma loucura? Mas é espetacular. Poucos conseguiram repetir a jogada do escorpião desde então. Muita gente que acompanha os maiores torneios de futebol agora vive reclamando que os jogos são menos impressionantes. Você consegue adivinhar qual é o motivo? Isso mesmo, sem a torcida nas arquibancadas, grande parte desse show está perdida.
Basta ver a performance que os torcedores do Borussia Dortmund fizeram pelo seu clube, por exemplo. Não dá pra negar que depois de um espetáculo como esse, nem será tão ruim se a partida terminar sem gols ou sem momentos perigosos. O esporte é realmente uma coisa incrível. Às vezes, momentos impressionantes acontecem mesmo quando a própria competição já terminou. Veja, por exemplo, esse incidente que ocorreu no final do último jogo em casa da temporada do time de basquete da Universidade de Indiana. Depois disso, os jogadores costumam se despedir dos graduados da equipe. Agora você vê um deles na tela. Só que o Colin Hardman não falou muito sobre as dificuldades de estudar e treinar. Em vez disso, ele agradeceu a namorada pelo apoio, chamou-a até a quadra e, bem, depois disso, tudo aconteceu como um filme de Hollywood. No futebol americano, agilidade é tão importante quanto força. Mas esse cara parece ter colocado todas as suas fichas em uma única habilidade. Com saltos tão bonitos, ele teria se saído bem no parkour, não acha? Você já torcia por um time quando era criança? Se sim, então imagine-se no lugar desse amiguinho. O ídolo o notou e lhe deu um presente tão lindo. Embora, talvez este não seja o ponto. Talvez este seja um disco para todos governar.